Boa tarde a todos. Hoje eu estou aqui com mais um programa Bando da Leitura para todos vocês. E eu quero agradecer a audiência e quero mandar abraços e muitos abraços para a criançada que estão assistindo. As, criança, as crianças da escola Ana de Barros, que estão assistindo o programa, que gostam muito, que já me disseram. As crianças do Instituto João 23 e as crianças da, da escola de Guaragi. Que estão assistindo também e que já mandaram contar e estão fã do programa. Esta história é de um menininho que perdia tudo que tinha em casa. E um dia ele chegou para a mãe e disse: Mãe, cadê o meu boné? A mãe só respondeu para ele assim: Você. Guardou quando eu mandei? E ele: não, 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 guardei. Ah, então foi pro, pro beleléu. Beleléu? Hum, beleléu. Ele ficou pensando: "Mas quem será que é beleléu? Da onde que é isso?" Beleléu? E ele não sabia o que, que era Beleléu e ficou pensando, pensando. Beleléu, mas Beleléu, o que, que é Beleléu? Como que eu vou achar? E a mãe dele não contou. Mais tarde ele perdeu o um ursinho e reclamava. A mãe dizia, Você guardou quando eu mandei? E Ele, não. Então foi pro Beleléu. E tudo que ele perdia, tudo que ele perdia, a mesma coisa. A mãe dizia. Você guardou? E ele. Beleléu, foi pro Beleléu. Aí ele já sabia. Quando ele perdia alguma coisa, ele já sabia. Foi pro Beleléu. Aí depois de ficar pensando, mas quem é será que é esse Beleléu? Quem que é esse Beleléu que eu nunca vi falar? Novamente foi perguntar para a mãe dele. Mãe, não consegui achar meu boné. E a mãe? Já sabe. Quando você perde alguma coisa, foi pro Beleléu. Aí ele. Teve coragem. Quem que é Beleléu? Ah, a mãe contou. Ela foi lá, buscou um livro, porque sempre existe a resposta, muitas vezes nos livros, e mostrou. Beleléu. Beleléu? Sim, olha o Beleléu aqui. Mas quem é o Beleléu? Ela leu esse livro do Patrício do que conta a história do Beleléu. Quem é o Beleléu? Beleléu é assim. Como igual esse menino aqui? Mãe, cadê meu ursinho? E a mãe disse: Você guardou quando eu mandei, Luizinho? E ele, não. Então foi pro Beleléu. É assim. Mas quem que é o Beleléu? Beliléu é assim: quando você perde alguma coisa e não encontra, quem pegou foi o Beliléu. Mas de que jeito que é esse Beliléu? Beliléu é um monstrinho que vive nas sombras, pegando tudo, tudo que encontra pela frente. Quando você perde alguma coisa e não consegue encontrar, pode ter certeza que quem pegou foi o Beliléu. Olha, às vezes você perde um relógio, por exemplo. Você tem certeza que colocou numa gaveta? Não acha? Na outra gaveta? Não acha também? Adivinhe? A culpa é sempre do Beleléu. Ele pegou e escondeu de você. Olha só. Ele guardou na gaveta e foi encontrar embaixo da cama. E foi o Beleléu que escondeu. E ele fica lá na toquinha mostrando, mostrando e só curtindo com a cara de quem perdeu. <laughs> e qual é a única maneira de impedir o ataque do Beleléu? É deixando tudo em ordem. Tudo no lugar. Tudo bonitinho. Tudo guardadinho. Os brinquedos guardados no armário, as roupas na gaveta, dobrada, tudo limpinho, arrumadinho. E a cama arrumada. Esta é a única maneira de impedir o ataque do Beleléu. Mas se você deixar tudo bagunçado, tudo misturado, pode ter certeza que <laughs> o Beleléu vai pegar e levar lá para a toca dele. E até a letra da palavra fim, ele levou lá para a toquinha dele e lá ele fica olhando. Olha só. E quando a mãe do Luizinho contou essa história para ele, ele foi lembrando de todas aquelas coisas que ele já perdeu. A tesoura, o lápis vermelho da caixa de lápis de cor, a borracha, que mais? Tem gente que perde os carrinhos, tem gente que perde o sapato, a meia, as tampas de, to, de pote. É isso. Pode ir lá. Toda casa tem sempre uma toquinha do Beliléu. Toda escola tem várias toquinhas de Beliléu, que a gente sempre encontra alguma coisa que a gente perde. Aqui no estúdio tem toca do Beliléu também. Então o Luizinho ficou pensando a única maneira que eu tenho é guardar e lembrar o que eu deixei é guardar e lembrar guardar e lembrar porque muita gente, a gente esquece e sempre a culpa adivinha? é do Beleléu o Beleléu pegou e escondeu de você outras coisas que a gente perde é tampa de caneta Beleléu eu não sei porque o Beleléu gosta tanto, tanto, tanto de tampinha de caneta. Você perde também é, lápis, perde agasalho. Na escola é um lugar muito fácil de deixar. Existe toquinha e toca. E tocas enormes do Beleléu. Porque ele deixa lá. E existe um outro jeito de você também recuperar o que você perdeu. Que o beleléu levou. É o São Longuinho. O São Longuinho, ele sempre ajuda. Então, Beleléu levou, São Longuinho, tra São Longuinho traz. E tem outras pessoas que fazem também acender vela para negrinho do pastoreio. Um toquinho de vela, não pode ser uma vela inteira. Acender a vela para negrinho do pastoreio para encontrar o que perdeu. Ou chave, muita gente perde chave. Aí fica procurando, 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 acaba oferecendo três pulinhos e já o, o songuinho vai encontrar ou em, ulti, em lugares mais extremos pede pro Negrinho do Pastoreio. Isso faz parte das nossas tradições. E eu trouxe o beleléu aqui. Tá aqui escondidinho. Aqui no estúdio também tem um beleléu. Olha aqui, ó. Beleléu. O beleléu com o boné do Luizinho. Ora, ora, ora. Beleléu, vamos devolver o boné para o Luizinho. E olha só, dois olhos grandes. Tem o braço grande também. Mas o Beleléu, assim, não é do mal. Ele leva, mas ele gosta de cafuné, gosta de abraço, gosta de beijinho. Então não esqueça, quando você perde alguma coisa e não consegue encontrar, quem pegou foi o Beleléu. Beijinho e até depois.